gostando dessas músicas sertanejas, amiga? Eu não gosto de todas, né? Essa é uma que me incomoda. Então quer dizer que você tá amando essa. Tantos olhares me... Olha só que delícia, gente! E olha só quem está aqui. Fê, Na, Ma e Cris. E doces. Ai, eu não sei lidar com isso.